que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade trazido em meio a nós. O que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade trazido em meio a nós. Olá, meu querido irmão, nós estamos no nosso especial de Natal e o tema hoje é: por que nós celebramos o Natal? Por que será? De onde vem essa tradição? Como nós podemos afirmar que no dia 25 de dezembro nasceu Jesus? É sobre isso que o padre quer falar um pouco hoje com você. E eu quero te levar um pouco a meditar. Por que que você celebra o Natal? O que é o Natal para você? Ao longo do passar dos anos, nós fomos perdendo o sentido do Natal. E a proposta desse especial é trazer você para a realidade. Trazer você para o centro do cristianismo. Porque nós celebramos este dia em que Deus habitou esta terra. Por isso, nós, junto com São João, cantamos o que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos o Verbo da eternidade trazido em meio a nós. Vamos juntos, cantemos. O que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade trazido em meio a nós. O que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade trazido em meio a nós. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se contém. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se contém. Meus filhos, no Evangelho de São João, capítulo 4, aliás, desculpe, em 1 de João, capítulo 4, versículo 16, está escrito o seguinte: nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem para conosco. Deus é amor, e quem permanece no amor, permanece em Deus e Deus nele. São João escreve esta primeira carta, ou alguém escreve em nome dele, ali pelo final do primeiro século do cristianismo. Lembrando que São João foi apóstolo de nosso Senhor Jesus Cristo. Esteve perto de Jesus, era o mais jovem de todos os apóstolos e aquele que na Santa Ceia reclina para estar junto de nosso Senhor, para poder conhecer o coração de Jesus. Ali São João dava a entender que ele era aquele que queria conhecer a intimidade de nosso Senhor. Ele tinha aproximadamente 15 anos quando começa a caminhar com nosso Senhor Jesus Cristo. Mas vem de novo a pergunta: Deus é amor, e nós sabemos, Deus nos ama. Eu vejo a intervenção de Deus em cada dia em minha vida. Mas por que nós celebramos o Natal? Por que algumas pessoas dizem que é proibido celebrar o Natal, que não tem nada a ver? Há sempre um questionamento. Meus filhos, uma coisa é fato: Deus de tal forma nos amou
que depois de ter criado, e nós temos que lembrar que Deus criou todas as coisas, pensando no seu Filho unigênito. E quando eu falo de Filho unigênito, eu estou falando da pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque por Ele e para Ele todas as coisas foram criadas, vai nos dizer as Sagradas Escrituras. Vejam, por amor aos homens, querendo escrever uma história de salvação na nossa vida, ao perceber que o pecado de tal forma tinha tomado o mundo depois, infelizmente, da queda de Adão e Eva, tendo de diversas formas Deus feito aliança com o homem e tentado mudar o coração do homem, chegou um ponto que, por amor a nós, Ele mesmo disse assim: eu agora vou enviar o meu próprio Filho. A carta aos Hebreus, de maneira belíssima, nos revela isso. De diversas formas, Deus falou aos homens, primeiro pelos profetas e depois Ele envia o seu Filho primogênito. Deus vem ao mundo porque te ama. Deus habita esta terra porque te ama. Deus, Ele arma a sua tenda nesta terra porque Ele te ama. Ele então se fez carne. Veio pequenino, poderia ter vindo de qualquer outra forma, mas veio de uma forma humana. Escolheu uma pequenina da cidade de Nazaré, de um lugar que ninguém dava nada. Nasce em Belém, na cidade de Davi, para mostrar que se cumpria uma profecia que está em Ezequiel, capítulo 7, da qual dizia que eis que uma jovem daria à luz um filho. Bem, os evangelhos nos dizem o seguinte, que numa noite fria, nasceu Nosso Senhor. José tinha batido de porta em porta, havia um recenseamento por conta do egoísmo de Herodes, e ali encontrou numa estrebaria junto com animais um lugar, e ali colocou Maria, e na calada da noite o choro de uma criança rompe o silêncio da noite. A fragilidade de uma criança rompe de tal forma o silêncio que até mesmo os pastores que estavam com as ovelhas nos campos, que estavam guardando seus rebanhos, são tocados. E a palavra de Deus vai nos dizer que os anjos vão anunciá-los e eles então vão à procura daquele menino. Amados, diante desses relatos do nascimento de Jesus que está em São Lucas, nós podemos nos questionar algumas coisas. Será que de fato Jesus nasceu nesse período de dezembro? Porque vejam, onde Jesus está no hemisfério norte é muito frio nessa época do ano. Para vocês terem ideia, em Jerusalém chega a nevar. É muito difícil de afirmar ou não afirmar, mas provavelmente Jesus tenha nascido em uma outra época. Porque se os pastores estavam no campo com as ovelhas, se eles levaram as ovelhas para pastorear, é muito provável que não tenha sido nesse período de inverno. Mas é muito difícil também afirmar o contrário. É uma possibilidade. Eu quero colocar aqui uma questão. Muitos dizem que Jesus nasceu dia 25 de dezembro. Outros dizem, não nasceu dia 25 de dezembro. Alguns dizem, faz 2022 anos que Jesus nasceu. Outros dizem, não, faz 2026 anos. Diante disso, o que é que importa? Qual é o sentido que nós estamos celebrando? É o que São João diz. O que ele viu, o que ele ouviu, o que ele tocou com as mãos dele, ele dá testemunho. É o que São Lucas diz no início,
tanto dos Atos dos Apóstolos quanto do seu Evangelho, que ele fez um estudo elaborado sobre a vida de nosso Senhor Jesus Cristo. Não há como contrariar, é histórico. Jesus esteve nesta terra e este Jesus do qual nós estamos falando, nós cristãos chamamos ele de Cristo. E a palavra Cristo significa aquele que foi ungido. Para ser rei precisava ser ungido. Ele é ungido pela sua própria natureza. Ele é homem e Deus. Ele é da descendência de Davi e é ele quem veio cumprir todas as profecias. Nasceu o menino Deus. Acampou nesta terra. Veio ao nosso encontro. Na sua fragilidade veio encontrar a minha fragilidade, a tua fragilidade. Na fragilidade de nosso Senhor, ele veio encontrar tua dor, o teu choro. Ele veio encontrar o teu sofrimento, ele veio encontrar a tua angústia. Ele veio encontrar com você que está sofrendo com uma enfermidade. Mas enfim, Deus veio a este mundo para chorar com os que choram, para se alegrar com os que se alegram e para ser modelo de homem para nós. Além de tudo, ele vem a esta terra para nos redimir, de tal maneira que o mistério do nascimento e o mistério da paixão de nosso Senhor estão muito unidos. A redenção da humanidade não se dá somente no momento onde nosso Senhor morre e ressuscita. A redenção da humanidade se dá no momento que Maria diz: Fiat voluntas tua, seja feita a tua vontade. E ali o Espírito Santo de Deus traz a semente de vida nova no ventre de Maria. Traz o Deus Todo-Poderoso. E naquele momento, Maria passa a ser a Arca da Aliança. O nascimento de Jesus fez com que os cristãos da primeira época, do primeiro tempo, eles começassem a celebrar. No ano 336. E aí, vejam, começaram a celebrar no dia 25 de dezembro, porque os romanos celebravam neste dia 25 de dezembro uma entidade que era o Deus Sol. Mas vejam, em Malaquias, capítulo 3, versículo 20, vai dizer assim: Mas sobre vós que temeis o meu nome, se levantará o sol da justiça, que traz a salvação em seus raios. Sairei e saltarei, livres como os bezerros ao saírem do estábulo. Vejam, a profecia de Malaquias, ela se cumpre justamente com o nascimento de um menino da casa de Belém, o descendente, a raiz, o broto do tronco de Jessé, o Deus Todo-Poderoso. Malaquias diz que Jesus, que nós entendemos que é o Cristo, que é o Messias, seria o sol da justiça. Então a igreja entendeu que naquele dia 25, ao invés de celebrar aquele Deus romano, nós cristãos deveríamos celebrar aquele que verdadeiramente é o sol, que brilha em nossa vida, que brilha porque nos tirou das trevas, que brilha porque nos tirou do mal, do pecado, que deve brilhar em nossa vida. Nós então passamos a celebrar nesta data o Natal do Senhor. Pouco importa se foi um ano, dois anos, três anos a mais ou a menos. Pouco importa se foi do dia 25 ou não. Pouco importa em que mês foi. O fato é, Deus se fez carne e nós podemos sim celebrar o nascimento desse Deus. A Igreja Mãe, fundada por Jesus Cristo, e não há como ser contrário a isso, aquela que guardou através dos apóstolos as escrituras sagradas, aqueles que guardaram a fé e trouxeram a tradição para nós,
nos ensinaram que Deus armou a sua tenda, habitou este chão. Ah, que coisa linda! Deus veio a este mundo para te trazer esperança. Ele veio a este mundo para te trazer alegria. E diante disso, qual é a nossa resposta neste Natal? Veja, há 2020 anos atrás, aproximadamente, os cristãos festejavam Jesus, o Sol da Justiça. O nosso Deus é o Sol da Justiça. Neste tempo de novo paganismo, ou neopaganismo, como nós falamos entre nós sacerdotes, teólogos, nós precisamos manifestar o Sol da Justiça a este mundo, através da nossa vida. Nós precisamos anunciar com alegria, sabe, como os anjos anunciaram aos pastores, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amado. Nós precisamos sair com o mesmo entusiasmo com que Maria Madalena chegou de manhã no túmulo e saiu correndo para dizer para Pedro e para João que o túmulo estava vazio. Chegou o momento de buscarmos esse anúncio. Eu quero te convidar hoje a ser um anunciador. Eu quero te convidar hoje a você ligar, mandar mensagem para as pessoas, convidar outras pessoas para assistirem este vídeo, para que elas possam se preparar para este Santo Natal. É preciso que o teu coração esteja assim, ó, como esta manjedoura que nós preparamos para este cenário, mas o teu coração esteja desse jeito. Sabe por quê? Porque aqueles que esperam no Cristo, porque aqueles que têm o Cristo no seu coração, carregam em si algo que é contrário ao mundo. Nós carregamos em nós as sementes do Verbo. Nós carregamos em nós uma marca que nos foi dada pelo Espírito Santo. Nós somos contrários a este mundo porque nós estamos neste mundo, mas não somos deste mundo. Nós esperamos o grande dia em que não haverão mais dias, porque nós viveremos na eternidade e nós estaremos na presença do Deus Todo-Poderoso. Quando Jesus vai voltar e todos nós vamos ressuscitar. O grande sentido de celebrar o Natal é lembrar que Deus tocou este chão, mas que um dia Ele vai voltar. Acendemos as velas de hoje, lembrando daquelas virgens prudentes que estavam com as lâmpadas acesas para receberem, no grande dia, o noivo que vem se encontrar com a noiva. Natal é luz, porque nós celebramos o Sol da Justiça, que ele possa brilhar no teu coração. Vamos cantar mais uma vez, deixando com que a luz de Cristo possa invadir teu coração. O que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade, trazido em meio a nós. O que vimos e ouvimos, com nossas mãos tocamos, o Verbo da eternidade, trazido em meio a nós. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se contém. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se contém. Jesus, eu quero neste momento te pedir que o Senhor conceda a graça de que esses irmãos que estão em casa, Senhor, eles possam preparar o coração deles para este glorioso dia, para este grande dia.
É verdade, Jesus, que nós celebramos agora através da Santa Missa, preparando o Natal do Senhor para o nosso dia a dia, preparando até mesmo a ceia, a celebração familiar, Senhor. É verdade que nós nos preparamos para o Teu Natal, mas mais que isso, Senhor, nós queremos nos preparar para o grande dia da Tua volta, Senhor. Nós queremos preparar o mundo, Senhor, para este grande dia. Nós somos, Senhor, hoje, aqueles que são a voz de Elias no meio do mundo. Nós somos hoje, Senhor, os novos João Batista que devem anunciar para este mundo: aplainai os caminhos, endireitai suas veredas, esperai o Senhor, porque Ele está vindo. Senhor, nos dê um coração renovado. Senhor, nos dê um coração desejoso de Ti. Senhor, concede a graça, Jesus, de que cada pessoa que está em casa se prepare para este dia. De que cada pessoa que está em casa nos assistindo se prepare para este momento maravilhoso que é celebrar o nascimento de nosso Senhor. Que Ele que nós recebemos todo domingo na Eucaristia possa trazer esperança ao nosso coração, para que nós estejamos prontos, preparados como sentinelas, atentos, não dormindo, mas vigiando, com as lâmpadas acesas, com as velas acesas, esperando o grande dia do grande Natal, quando o Senhor vai voltar para buscar a sua igreja. Ah, mas que bonito que vai ser esse dia, que maravilhoso! Espere este grande dia. Espere este grande dia, espere este momento extraordinário, onde a noiva vai se encontrar com o noivo, onde a aliança será perfeita, porque nós estaremos totalmente unidos ao noivo, que é Jesus. Peça neste momento ao Espírito Santo de Deus, que venha te dar a graça da esperança neste Natal, para que você não desanime com as obras externas, mas que você se anime para estar junto de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos orando, você pode levantar as suas mãos, você pode falar com a sua voz, você pode falar com o nosso Senhor do jeito que você quer. Isto, fale mesmo, fale com o nosso Senhor. Diga: Jesus, eu quero viver um santo Natal. Jesus, eu quero preparar melhor a minha família para te receber em nossa casa, porque o Senhor também se faz presente onde estão duas ou mais pessoas. Eu quero me preparar para a missa de Natal, Jesus. Envia Teu Espírito Santo sobre nós, Senhor. Eu Te peço hoje em cada casa, onde, Senhor, este programa chegar, onde, Senhor, esta live chegar, Senhor, que chegue também a Tua graça. Que o Senhor possa tocar cada lugar, que essas pessoas possam ter dentro de si algo que é diferente, que o mundo, que incomoda o mundo, Senhor, e nós queremos incomodar de uma maneira boa. Nós queremos incomodar porque nós queremos Te levar em nossas palavras, queremos Te levar em nossos lábios, queremos Te levar dentro do nosso coração. Vá orando em línguas e vai pedindo: Senhor, eu quero Te levar com meus lábios, com minhas mãos, com o meu coração. Xiria la balaria la cantere balaria la bassoria la raia la barala. Xiria la cantara balaria la banda la balaria la barala. Xiria la baralaria la baralaria la balaria la balaria la cantara balá. Queria lavar a laria, la cantar a balaria, lavar a lá. E o Senhor, neste momento, vai me mostrando que há diversas pessoas que estão sendo tocadas porque você estava desanimado, porque neste Natal você estava cansado, porque você teve perdas nesses dois anos. Talvez você teve perdas este ano. Mas é o nascimento de Jesus que vem nos lembrar que a morte já foi vencida, que o Senhor veio para nos redimir. Se alegra, porque haverá o grande dia. Quando Jesus voltar, todos vamos
nos encontrar. Carregue algo diferente em você, que seja contrário ao mundo. Carregue Cristo, que você comunga todo domingo, dentro do teu coração. Vamos cantar mais um trechinho dessa música que o padre gosta tanto, que é da Fraternidade São João Paulo II. E você pode acessar aí nas mídias sociais, aqui no Instagram, no YouTube. Também você pode entrar na nossa página e você pode assistir o clipe, né? Procure nas plataformas, escute, divulgue, compartilhe. Carrego algo em mim. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se mantém. Carrego algo em mim que é contrário ao mundo, e aqui dentro ele se move, e aqui dentro ele não se mantém. Muito bem. Eu gostaria de perguntar agora, livremente, porque nós estamos aqui rezando, nos preparando para este momento, quero perguntar aqui para o irmão Samuel, como é que o irmão Samuel está se preparando para este Natal? Né? Imagine que Maria e José correram tanto. Imaginem a correria de São José. Esses dias eu vi as pessoas correndo tanto para comprar presentes, mas se estivéssemos correndo para nos convertermos, nós apressaríamos a vinda de Jesus. Irmão Samuel, como o senhor está se preparando para este Natal? Me encanta no Evangelho a imagem que mostra que quando São José e a Virgem Maria buscam uma hospedaria para Jesus, eles não encontram, né? E acho que todo Natal me leva a recordar essa verdade de que muitas vezes Jesus procura um lugar no meu coração e muitas vezes não encontra, né? Eu acho que diante desse Natal, como dos outros, de modo ainda mais intenso, o Senhor me pergunta mais uma vez isso: será que eu tenho lugar no teu coração? Eu sou chamado a preparar uma manjedoura aqui dentro para ele. A pergunta vai para você. Será que você está preparado para receber Jesus aqui dentro do teu coração? Hoje, se bate à tua porta perguntando se há lugar para você. E aí, como preparar o Natal? Prepare tua casa. Notem que aqui no estúdio nós tivemos toda uma preocupação de montar um lugar que possa expressar isso. São Francisco de Assis, no século XII, foi o criador dos presépios e ele fez justamente isso porque ele queria viver este momento do Evangelho. São José Maria Escrivá vai dizer que quando nós vemos um presépio, nós temos que nos sentir dentro do presépio, dentro daquela história. No presépio da vida, na preparação para o nascimento de Cristo, que é o Natal, você já preparou sua casa? Muitos católicos não têm em sua casa, por exemplo, uma imagem do menino Jesus, um presépio. E eu gostaria de hoje te dar a sugestão, não é? Nós temos aqui, eu pedi para trazer porque eu acho muito importante, olha, algumas peças, não é? Como esta, que é um alto relevo, né? Para se colocar na mesa, para se colocar no seu lugar, no seu oratório, onde nós temos a cena do nascimento de Jesus. É belíssimo. Isso é muito importante para que você possa cultivar a tua vida espiritual. Também eu trago aqui mais dois modelinhos. Olha este outro aqui, mais simplesinho. Porque tem para o seu bolso. Você só precisa preparar a tua casa. Com muita simplicidade você pode fazer isso. O Papa Francisco dizia estes dias, numa das homilias dele, ou numa catequese, que para a gente preparar o presépio pode ser de qualquer maneira. E contou a história de um franciscano que só tinha um burrinho e a vaquinha. E não tinha mais nada, mas o presépio dele foi daquele jeito. E havia ali uma manjedoura.
o mais significativo é isso. É preciso a manjedoura. Temos aqui também uma imagem linda que eu gosto demais, que eu penso que deveríamos ter em nossas casas, que é a árvore da vida, onde nós temos José, Maria e o menino Jesus. Esta é uma peça linda para a gente colocar, acender uma vela e contemplarmos este mistério do Natal. Onde você pode adquirir essas peças bonitas que o padre está mostrando? Nas lojas da Fraternidade São João Paulo II. Nós temos uma loja na Rua Palestina, 604, e nós temos uma outra loja aqui no Santuário Mãe dos Aflitos, e você pode adquirir através também, você que é de longe, através do telefone, e nós mandamos para você. Talvez, lógico, não chegue agora para o Natal, mas nós, Natal não é somente hoje, né? Natal não é somente agora. Natal tem um tempo da igreja, que é o tempo do Natal, onde todos os dias para nós tem que ser Natal. Eu quero te convidar para que amanhã você esteja conosco novamente em mais um episódio, às 18 horas. Amanhã nós vamos falar um pouquinho como a família de Nazaré se preparou para receber Jesus. Como será que se prepararam? Você tem curiosidade? Nós vamos procurar fatos interessantes para que você possa meditar conosco. Se você gostou, você curte a nossa página, você dá um like e você faça o seguinte, pegue e mande esse link para todas as pessoas que você conhece e peçam para que possam participar desse especial de Natal. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fica na paz do Senhor.